santista levando as carroças. Vamos. Chame os homens e vamos pegar os cavalos. Vamos. Children that he could call his own. They were all his children to lead safe to their new home. The winter time was coming, there was not enough to share. Boonesboro would go hungry, and no one seemed to care. He worked and lived by all the rules, he paid the asking price. Nothing's gonna stop him now, not guns or loaded dice. Some men care so much for money, they would starve your friends and family. But a man with a dream can find the way. Follow him and you will be free. Por que paramos? Não se pode forçar os cavalos com um carregamento desses. Ele chega. Pode apostar. Alguns nasceram para permanecerem vivos. Dan é um deles. E você, Jim? Bem, eu tenho sorte. Veja o que eu tenho. É tudo o que quer? E o que mais há? Arranja-se um parceiro, joga-se e é para valer. Como quando Doyle queria que eu matasse Bono. O jogo era fácil. Ele me deu todas as cartas, mas apostei em Daniel. Porque é seu amigo. Não, porque gosto de jogar na desvantagem. Podia ter morrido? Essa foi minha aposta. Vamos correr, senão eles nos alcançam. Está nos apressando, moço. Estão sendo pagos para isso. Talvez não o bastante. Você fez um acordo, moço. Vão para aquelas árvores, façam um círculo e esperem. Vamos lutar. Com um Cherokee do nosso lado, teremos muito mais vantagem. A minha gente costuma dizer que um Cherokee vale por 10 brancos. É claro que é uma lenda. Best Parker em Daniel Boone.
Coisrelando Ed Ames. E Patrícia Blair. Caravana para Cumberland. Segunda parte. Versão brasileira AIC, São Paulo. Vamos pôr as carroças em círculo. Vamos! Força! Pois eu digo, Dan. Doyle precisa das provisões a ponto de nos atacar aqui. Espero que não precise a ponto de tentar. Com as carroças cheias de provisões, não morreremos de fome. Talvez ele não entre, mas pode nos manter presos aqui, a não ser que se canse. E tenho a impressão que ele não é um homem paciente. Sabe, Dan, você daria um grande jogador. Eu pensei que só ia guiar a carroça. Não se mostre. Se vir alguma coisa estranha, atire. Nessa direção. A senhora faz isso muito bem. Para uma mulher que só sabe ler? Se tirou sua coragem dos livros, deve ter lido uma pilha. Senhor Boone, desculpe se tenho me alterado. Acredito que é o temperamento irlandês. Deve pensar que sou uma espécie de duende, porque posso carregar uma arma, atirar e sentar naquela boleia como se fosse um pedaço de pau. Talvez se surpreenda em saber que também sou mulher. Bem, lá está o que procuramos. Vamos! Preparem-se. Ele não tem chance de escapar. Boone sabe disso. É, mas ele também tem a minha pólvora. Se pudéssemos atacar as carroças... Oh, não, não. De nada adiantaria. Mas podemos esperar escurecer. Eu quero Boone agora. Podemos protegê-lo daqui. Vá logo, vamos. Virou. Thank you.
Agora o seu rifle é mais útil do que a sua estratégia. Fui contratado como cocheiro e não como pistoleiro. Estamos encurralados. Ele vai botar fogo em tudo. É isso que vai fazer. Não creio que Doyle faça isso. Ele não irá queimar aquilo que pode guardar. E se a gente ameaçar fazer isso? Vai ter que nos deixar ir. Eu sou como Doyle. E não vou queimar nada que possa guardar. Boone, quero fazer um acordo. Vou mandar um homem até aí. Pode mandar! Você confia nele? Não confio, mas tenho ideia do que ele vai pedir. E vai morder? Talvez. Muito bem, entendeu, Larson? Sim, entendi, mas só que... Só o quê? E se ele não cair no laço? Ele tem que cair. Mas pode me prender, Cash. Pra quê? Pra fazer acordo. O que ele acha que eu posso trocar por você? Eu não gostei disso, Cash. Vamos, anda! Qual é o acordo? Ele deixa as provisões passar em troca da carroça de pólvora. Por quê? Porque a pólvora é muito mais valiosa para ele. Como Doyle pode confiar em mim? Porque aquela pólvora vai ficar exatamente onde está. Que tal, Boone? É a única chance que tem. Acho que tem razão. Diga a Doyle que está combinado. Mas vou ficar aqui até as carroças passarem. Você está sendo muito esperto, Boone. Prestem atenção. Quero a carroça de pólvora desatrelada e o resto de vocês vão embora daqui. Vamos! O que ele disse? Caiu como um pato. Mas quer ter certeza que as provisões passam. Foi o que eu pensei. Você faz tudo para proteger as preciosas provisões, não é? Tenho gente no Kentucky esperando por elas. Esperam que você morra por elas também? Isso não está nos meus planos, mas eles contam comigo. Mas se for para morrer e para ver tanto sangue, talvez não valha. Deve perguntar isso ao pessoal da colônia. Colônia? Eu espero nunca chegar lá. Você não vai detê-lo? Por quê? Doyle se mataram. Isso ou desculpas por pensar? Pensei que fosse seu amigo. Ele não me julgaria assim se tentasse detê-lo. Eu fico com você. Alguém precisa levar as carroças pelo passo. Alcançaremos. Obrigado. Examine a carroça, veja se não tem pólvora.
Está em ordem. Tire-a daqui. E é melhor ir seguindo. Pode ir, Santi. Muito bem, examine a carroça. Eu devia matá-lo, Santi. Devia, mas não vai. Precisa muito daquela pólvora, Cash. Não há nenhuma pólvora. Está bem, tire isso daqui. Quando a última carroça sair, eu vou acender a tocha. Só provisões. Pode passar. Vai! Que ninguém faça um movimento. Ou o Boone nos manda de volta à Clinch Station. Olha a carroça. Veja se toda a pólvora está lá. Bem, a pólvora está aqui, Cash. Apague a tocha, Boone, e dê o fora. Quando estivermos fora do alcance dos Ricks. Tem razão, Dan. Tolice matar mais do que preciso. Só que, às vezes esqueço de me lembrar disso. Pareira de cavalos. Ora, de tudo quanto eu li. Essa é a vantagem da educação em Oxford. Às vezes o meu sangue índio me diz que eu devia estar caçando e matando Sean. Por outro lado, o meu sangue inglês renega essa prática selvagem. E eu me confundo todo. E você, Rebecca? Apenas uma mulher. Mulher apaixonada. É fácil de se ver. Uhum.
Olá. Olá. O senhor é o chefe da caravana? É, pode me chamar assim. Moço, você não sabe como é bom vê-lo. Nós já estávamos pensando que Doyle não ia mandar mais as nossas provisões. Mais uma semana e o passo estará fechado até a primavera. O pessoal lá do 96 vai ficar aliviado. 96? Não estamos indo para nenhum 96. Então a provisão não é para nós? Eu receio que não. Estamos levando para o oeste das montanhas, para outra colônia. O que aconteceu então com o nosso pedido? Doyle prometeu entrega em 2 semanas. Talvez seja melhor falar com ele. Vai ter que fazer uma viagem muito longa, moço. Doyle está morto. E quem é que cuida do fornecimento de Clink Station? Por enquanto, eu não sei de ninguém. Como vamos atravessar o inverno? Precisamos muito dos suprimentos. Eu não sei. Temos apenas o suficiente até chegar à primavera. E o que devemos fazer? Talvez fechar o seu forte e passar o inverno em outro lugar. De jeito nenhum, moço. Não do modo que esta guerra está tomando forma. Vamos manter o 96 bem guarnecido. Bem, então parece que vão passar muita fome no inverno. A caminho! Um momento, moço. Vamos fazer uma coisa. Nós carregamos 50 mil em ouro. É todo seu em troca das carroças. 50 mil em ouro? É, foi o que eu disse. É um bocado de dinheiro, Dan. Não, se não se quer vender. Tem certeza que não muda de ideia? Precisamos muito das provisões. Nós precisamos tanto quanto o senhor. Andando! Bem, não adianta ficar aqui perdendo tempo. Vamos. Não lhe passou pela cabeça que aqueles dois podem ter ido pedir ajuda? E podem lhe causar problemas, Dan. Até eles chegarem ao 96 e voltarem, já teremos atravessado o passo. Não vão nos incomodar. Em frente! Pretendi ser abeluda, mas não pude evitar de ouvir sua conversa com os dois homens. Não faz mal, não era conversa particular. Não quis dizer isso. É, então precisa me dizer. É, pelo que eu entendi, eles queriam comprar algumas provisões. Isso mesmo. E você recusou vender? Também é certo. Mas eles também têm gente faminta. Ou terão fome antes do inverno acabar. Isso foi o que disseram. Não acha que deveria ter repartido as provisões? Não. Não o julguei bem, Sr. Boone. É um homem muito contraditório. Eu não entendi bem isso, mas... se é porque não reparti as provisões, tem razão. Estou decepcionada, Sr. Boone. Boa noite. Creio que é uma coisa que não compreende. Eu passei um ano sozinho atrás daquelas montanhas, construindo aquela colônia de que falou. Aquela gente confiou na minha palavra de que lá estaria bem. E assim foi. Eles venderam fazendas, tudo o que tinham, só para fazer esta viagem. Confiando na minha palavra. O que me torna responsável. E eu não quero que eles sofram. Talvez os outros sintam o mesmo. Então eles que cuidem do que é seu, como eu faço. Sr. Boone, no livro que lhe dizia que a floresta está cheia de caça. E eu acho que... E os Shawnee, sobre os quais esteve lendo, não querem ninguém caçando nos campos que lhes pertencem.
Eu li outro livro, Sr. Bond. Estou certo que sim. E é um livro muito antigo e também muito respeitado. Há uma frase lá que diz: lançareis vosso pão sobre as águas. E vos será devolvido em muitos dias. Eu também andei lendo esse livro, dona. Mas não creio que tenhamos muitos dias. E agora, se me dá licença. O que está tentando? Roubar minha namorada? Não. Ela estava me dizendo que devíamos repartir as provisões com o pessoal lá de baixo, no Rio Saluda. Ora, isso é muito interessante. Não para mim, Jim. Arranje uma alavanca, uma roda de reserva na carroça de Dutch. Que azar. Talvez não. Talvez Dan venha mudar de ideia. De levar as provisões para o Kentucky? Ah, não ele. Talvez possamos convencê-lo. Não creio que Daniel vá desistir por uma roda quebrada. Eu também o admiro. Mas não é questão de desistir. É saber que não se tem os trunfos. Vocês três podem levantá-la. Ajude-me aqui com esta roda, Jim. Ah, pois não. Vamos, agora. Pensamos que estivesse no lugar. Pare, Bum. Não gostamos do jeito como dirige o grupo. Resolvemos tomar conta. Dois de vocês peguem a alavanca e levantem a carroça. Você coloca a roda nova. Parece que tenho muito a agradecer. Vou mandar que coloquem a roda. Daniel. Ele está muito ferido. Ajude-me a colocá-lo na carroça. Isso pode esperar. Mingo não vai morrer de sede. Jim, é melhor dizermos boa noite. Estou ansioso pelo dia em que isso não será mais necessário. Boa noite, Jim. Pode ser mais cedo do que pensa. Boa noite, Becca. De nada, Mingo. Mingo, você é das montanhas. Como é lá? Depende do jeito que se olha, não é? Os livros que li dizem que é selvagem, cheia de privações e de perigos. A terra escura e sangrenta. Alguns a chamam assim. Entre meu povo a chamam de Kentucky. Kentucky?
terra prometida. Terra prometida pelo Grande Espírito ao seu povo. A Bíblia fala de tal terra e tal promessa. Deve ser o que Dan sente por ela. Acredito. Já que a escolheu para o seu lar. Sempre imagino como deve ser um lar. Vai descobrir mais cedo do que pensa, Rebecca. Quando atravessar as montanhas. Boa noite, Becca. Boa noite, Mingo. Como está, Mingo? Está melhor. Pelo menos diz que está. Ah, ele diria isso ainda que estivesse morrendo. Ele me falou de Kentucky. Parece lindo. Se não me engano, a ouvi dizer que não queria chegar lá. Disse, Sr. Boone. Boa noite, Sr. Boone. Ah, parece que tudo o que eu digo àquela moça sai errado. Ou certo demais. Creio que não entendo as mulheres. O segredo é, não deixe que elas o entendam. Nossos amigos estão muito quietos. É. É possível que estejam pensando no meio de recuperar as armas que você tirou. Eu não confiaria muito neles. Não longe da minha vista. Não adianta nós dois ficarmos acordados. Por que é que não vai descansar um pouco? Eu fico de olho neles. Obrigado. Eu rendo em 2 horas. Ei, Dan. Não esqueci que lhe devo a vida. Você já me pagou 2 vezes. Uma com Doyle e outra com os cocheiros. Eu queria ouvi-lo dizer isso. Agora estamos quites, não é? É um modo de pensar. Dan. Doyle está morto. E não há ninguém para tomar conta do negócio em Clink Station. Está dizendo que eu o impeço de voltar a tomar conta? Eu estou pensando naqueles 50 mil em ouro. Vale todas as rodadas da vida. Estamos acampados na encruzilhada. Tudo o que temos que fazer é seguir para o sul e não para o oeste em direção ao passo. Ainda vamos para o oeste, Jimmy. Dan. Dan sabe o que é ser jogador. Tentar apagar uma bola de fogo na barriga quando aparece uma chance. Mesmo sabendo que está em desvantagem? Mesmo quando se aposta a vida. Qualquer dia você me fala sobre isso. Boa noite, Jimmy. Rapazes, estamos conversando um pouco. Ah, é? E sobre o quê? Bem, o lado esquerdo leva ao 96, não é? Leva, sim. Há montanhas muito altas no oeste. É, e cada vez mais altas. Então achamos muito mais fácil seguir para o sul. Estrada melhor. Depende do ponto de vista. Nós vamos para o oeste. O Jim, detenha-os, por favor, detenha-os. Parem. Podem deixar. Já é o bastante. Pensei que ia ser para valer. E é. Mas eu mando. Quero as carroças a caminho. Acho que devemos acabar com ele aqui. Você ouviu. E o índio? Vamos passar por território Cherokee. E ele pode ajudar. Ele também está ferido. Que mal pode fazer? A moça não. Nem se aproximem daquela moça, ouviram? Carreguem as carroças. O rifle dele também.
Como já disse, Dan, sou um jogador. Adeus. Entre na carroça, Becca. Eu não vou. Melhor fazer o que ele diz. Mingo vai precisar de quem cuide dele. Jude tinha razão. Devia ter deixado que me matasse. It hurts when you've been beaten, but you know the pain will end. It hurts when men betray you, but it's worse when it's a friend. Santee's got Rebecca, and he's got the wagon train. And he's left you with your broken dreams and a body racked with pain. Até hoje eu não conhecia Jean Santee. A lua se move devagar, Rebecca. Mas lança sua luz na floresta. Como pude me enganar assim? E especialmente com alguém tão bom e tão próximo. E você não viu. Daniel? Ele nem sabia o meu nome. Às vezes o homem que não confia em si mesmo para falar, finge que é bobo. Pode ser que nunca mais eu o veja. Verá sim, Rebecca. Está lá fora, em algum lugar, seguindo as carroças. Mas como, Mingo? Ele está a pé e ferido daquele jeito. Ele está lá. E ele sabe. Sinto cheio de medo. O que há, Jed? Não tem fome? Não, não tenho fome. Ainda digo que devíamos ter seguido e não parar aqui. Está preocupado com Boone, não é, Jud? Terá sorte se ficar vivo. Ora, então por que Jim foi procurá-lo? Isto mesmo. Onde está Santee? Não fique assustado, Jed. Lá vem ele. Amarre com os outros, Dutch. Algum sinal de Boone? Por que pensa que fui procurar? Devia deixá-lo morrer quando havia chance. Como já disse, Judd, eu ainda mando. Não precisa tirar a cela, Dutch. Onde pensa que vai? Atrás de Boone. Atrás de Boone? Você está louco. Santee acaba de voltar depois de procurá-lo. Não confie em Santee. Não esqueça que ele quis proteger Boone. Se o deixou livre uma vez, por que não de novo? Eu quero ter a certeza. Melhor ter cuidado. Boone é duro numa luta. Ele não é nada sem uma arma. O que vou dizer a Santee? Não diga nada. Eu não pretendo demorar. Lamento que tenha visto aquilo hoje cedo. Eu não me diverti. Você já tinha planejado tudo. Becca, aquele ouro será todo nosso. Podemos comprar sua liberdade, tudo. Eu livre com você. Prefiro continuar escrava. Estaremos no 96 amanhã e partiremos à noite. Pensará de outra forma. Só que não vai conseguir, Sr. Santee. É um jogador. E deve saber quando a sorte virá. É curandeiro para dizer?
Ele está seguindo as carroças, Sr. Santier. E o senhor sabe tão bem quanto eu. Eu estive pensando. Não podemos estar a mais do que 20 ou 30 quilômetros de 96. E podemos guiar com a luz da lua. Atrelhe as carroças. Você quer viajar de noite? Quanto mais cedo chegarmos, mais cedo recebemos. Tragam os cavalos. Levantamos acampamento. Tem certeza que quer viajar essa noite? Você ouviu. Vá atrelar os cavalos. O problema é que Jed não está. Como assim não está? Onde foi? Voltou à procura de Boone. E você deixou? Pegue os cavalos. Vamos sair daqui rápido. Nem é tarde para isso, Jim. E afastem-se desses rifles. Só poderá pegar um de nós, Dan. Largue a arma e poderá ir embora. Eu pego um agora e os outros dois quando vierem me procurar do escuro. Você não atira em ninguém, Dan. Lembre-se, temos a moça e seu amigo índio. Você não tocará nela, Jim. Talvez eu não. Mas Big John e Dutch podem não ser conscienciosos. Eu prefiro arriscar. Agora joguem as armas e joguem bem longe. É melhor fazer o que ele diz, Dutch. Muito bem, eu o avisei. Não me deixe escolha, Boone. Vou atrás de você. Em que eu perdi tudo.
Essas armas fazem um bom trabalho de perto. As carroças estão chegando, abram o portão. Por que demoraram tanto a chegar? Ah, nós paramos no caminho para admirar os pássaros e a beleza do cenário. Onde está Beca? Bem para traço de livro, ela é uma ótima cocheira. Oh, Marta, que prazer revê-la. Seja bem-vinda a Boonesboro, dona. Diga, mesmo que você caia morto, diga. Dizer o quê? Meu nome. Ah, seu nome? É, o meu nome. Rebecca. Mais alto. Rebecca! It's a land of milk and honey. If your love is true, you will see. And a man with a dream can find the way. And you will be free. Daniel Boone was a man, yes, a big man, with an eye like an eagle and as tall as a mountain was he. Daniel Boone was a man, yes, a big man. He was brave, he was fearless, and as tough as a mighty oak tree. From the coonskin cap on the top of old Dan to the heel of his rawhide shoe, the rippinest, roarinest, fightinest man, the frontier.